Bom dia aí. É doido aí, ó. Tô de volta aí. Fazendo aqui Floresta OME, aqui dois malucos aqui. Serra de Capanema. Vamos procurar a cachoeira ali. Pedalzinho hoje que promete bastante aqui. Visu show lá embaixo lá. Tá bonito demais. Serração lá embaixo. Nas alturas aqui. E nós vamos aí desbravar, mas em busca de mais uma cachoeira aqui. Bora aí desbravar aí.